Vamos lá salvar ela. John Cid pegou a sua parceira Hanson. Ela tá na merda, jovem. Você precisa ir agora mesmo. Bora que eu vou salvar ela. Opa, eu marquei três lugares no seu mapa pra você começar. Serraria ao norte, a cadeia de Hope County ao leste e a cidade de Fallsend ao oeste. A decisão é sua, mas se eu fosse você, eu começaria por Fallsend. Onde que é Fallsend? Bora salvar minha amiga, porque eu sou uma personagem feminina. Salvar minha amiga. Bora lá. Escuta, jovem. O vale está se transformando numa zona de guerra. A seita tá pegando comida, mercadorias, equipamentos, o que querem. Até pessoas. John Cid está obrigando elas a saírem de casa e a entrarem para a seita. Se recusarem, bom, não são bem tratadas. O pior parece se concentrar em Fallsend. Então eu iria para lá. Eu matei ela! Ah, eu matei ela, era pra matar o coisinho. Não era pra ter matado ela, foi sem querer, era pra matar o bichinho. Devia ter chegado mais perto, agora já foi, gente. Agora já foi. Ixi, tô ouvindo até a música já dos deles. Não me faz eu matar cachorro, não. Cachorro eu não mato, gente. Mato tudo, menos cachorro. Mas que... De novo? Droga, quem é que tá atirando? Vou pedir reforço. Ok. Jesus Cristo! Olha de benção. Você tá me levando onde que ela tá? Ai, que lindo! Ai, gente, me mata esse cachorro. Matando meu cachorro, tá bom. Gente inocente, eles mataram. Deve ver que eu sou uma garotinha. Bom, pega.
Tem alguém dentro desse carro? Não. Que o xerife faria? Por favor, oi. Não estão... Obrigada. Uma das nossas patrulhas tentou avisar um forasteiro sobre o portão do Éden. Mas o cara mandou eles loucos. Não. Atrás deles. Morre não, meu filho. Vem, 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 vem. Mataram meu cachorro, não, né? Ah. Ah, mataram meu cachorro, agora te mato. Quem vai matar meu cachorro, filho? Tem que salvar meu cachorro. Homem mau. Vamos. Tá. Agora a gente tem que ir pra onde? Tem mais outra aqui. Simbora, meu candidato. Ele tá raivoso, ó. Calma. Não aguento olhar. Não aguento olhar o quê? Por favor, ajuda. Eu não via jeito de me safar daquilo. Graças a Deus você apareceu. Pode te ajudar. Pode ir.
Você concluiu o primeiro desafio. Concluiu o meu desafio para eu ter pontos de vantagem. Que legal, hein? Você viu alguém? Tenho algo pra te... Ai, sai! Vai me picar. Vamos destruir então. Como que eu vou destruir esse barco? Eu não sei, hein. Tem que ser na paulada. Tem alguém que tem arma aqui pra me utilizar? Pescar, eu não pesco. Tem como comprar bala aqui? Vender espólio, barra de munição. Obrigada. Destrói isso. Destruiu. Escuta, tô tentando falar contigo. Fala. Ouvi dizer que um dos nossos, o Merle, levou o carango dele pro pátio de trailers. Ele ia tentar resgatar as pessoas, mas a seita pegou ele. A gente precisa resgatar ele. Tá. Onde que ele tá? Vamos lá resgatar o Mary. Matando meu cachorro tá bom. Pega ele. Pele, não foi? Sim. Aqui, pirralha. Tá dentro? Ótimo. É o meu poçante. O problema é que ele tá numa oficina que foi tomada por aqueles cuzões. Vá pra US Alto e pegue ele. Vou garantir que o pessoal aqui esteja bem. Vou te encontrar lá e nós vamos cair matando naqueles otários. Tá bom. Ninguém mexe com meu doguinho não, filho. Esse cachorro parece caçar bem. Que caça, hein? Vi a seita ameaçando os outros funcionários na fábrica de acondicionamento. Tive muita sorte de fugir. Não sei o que aconteceu com os outros. Pra essa fábrica, então, ver. Agora salvar. Ai, que feio da mãe. Tá com granada em mim.
Obrigada. Não, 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 não. Não. Obrigada por me proteger. Não, ela não. Agora vamos entrar aqui. Eu acho que ela tá aqui. Ver as pessoas. Boa. Irmãos e irmãs, umas pragas imensas. Alguém por aí não está respeitando as regras. Bom trabalho, senhor. Alguém está tirando o que é nosso. Talvez você possa. O quanto que pertence ao pai por direito. Vacínora e covarde. Mas ai, eu adoro quando ele reclama. E Deus vai nos guiar até ela. Ela vai ser encontrada e punida. Não, ela que é guiada por Deus. Essa é a sagrada vontade do pai. Vamos ver o que essa tia vai falar. Um aviso. Eu e um amigo conferimos o pátio da Copperhead Rail. E a gente viu que a seita tá juntando um monte de metal. Ele me mandou pra pedir reforço, mas acabou ficando. Espero que não faça nada idiota sem mim. Essas frutas maduras estão atraindo os ursos. Em circunstâncias normais, a gente capturaria e soltaria eles em algum lugar seguro. Mas esses ursos se contaminaram com a porcaria de bênção que a seita guardava lá atrás. Ficaram pirados da cabeça. É perigoso demais tentar capturá-los. Temos que sacrificá-los. Ah, matar o urso? Eu vou ter que matar o urso, é de brincadeira, né? Eu conheço que já foi marcado. Ah, não tem dinheiro, não. Sem cura. Obrigado. Eu já tava. A gente roubou umas coisas do Zé. A gente roubou umas coisas dos Edenetes e escondeu nos suportes da ponte ferroviária. É bem difícil chegar lá, mas se você tiver um arpel, vai achar umas coisas bem boas lá. Obrigada. Vamos que eu tenho que terminar as coisas. Yeah.
matei o refém. Colapso é iminente. John quer que a gente estoque o máximo possível do fertilizante com benção nesse sítio. Cuidado com uma zeia bem explosiva. Juntos marcaremos o portão do Éden. Onda parda! Socorro! Alguém está ouvindo? Por que é seu? Isso dói mais do que dar a luz. Você é parça mesmo. Um amigo meu me disse que o Nick Ray ia tentar fugir, colocar a mulher no avião e ir embora. Tomara que a seita não pegue ele primeiro. O nome dele é Nick Ray. Poncinha. Uma, né? Vamos terminar. Eu preciso ir nesse daqui. Agora. Valeu. Vamos ver se ele sabe alguma coisa. Eu vi uns fanáticos carregando os caminhões com barris da fã. Também queria entender. Eu vi uns fanáticos carregando os caminhões com barris da fábrica de fertilizantes. Eu não sei se estão fazendo bomba ou droga, e não importa. A gente precisa acabar com isso. Opa. Falou aí. Cinco balas. Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau.
isso não... Você tá fazendo um baita serviço, jovem. Mas o portão do Éden não vai ficar sentado com o dedo na bunda. Nós pressionamos e eles pressionam mais. O John vai enviar helicópteros para tentar avistar você de cima e comboios armados para interceptar você na estrada. Sempre alerta. Pegamos a seita guardando armas no elevador de grãos. A gente mandou eles embora e pegou as coisas deles. Tá sendo um cabo de guerra por equipamento desde então.